Bom dia, terceiro ano! Sejam bem-vindos a mais uma aula. Hoje, quinta-feira, dia 17 de março de 2021. Com a graça de Deus, estamos encerrando mais uma semana. Então, hoje nós vamos dar continuidade à nossa aulinha de matemática, certo? Então, a tia vai explicar para vocês um pouco, né, do que vocês irão resolucionar. Com a ajuda de uma pessoa mais velha, pode ser um irmão, uma irmã, o pai, a mamãe, quem esteja em casa com vocês, tudo bem? Então vamos lá. Primeira coisa que nós temos na sexta questão é uma abelha, né? E dentro dessa teia da abelha, nós temos números, algarismos. Lembram que nossos algarismos, eles têm uma representação, os números. Nós temos de 0 a 9, nós temos no total de 10 números. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Professora, e o 10? O 10 a gente faz apenas a repetição. Nós temos o 0 e o 1, que é o meu segundo número. Então, nós temos dentro dos números 10 números, de 0 a 9. E com esse 0 a 9, nós podemos formar infinitas possibilidades, tudo bem? Então, dentro dessa questão, diz o seguinte: observe os números abaixo, os números circulados na imagem abaixo. Então, nós temos a abelhinha e na frente dela nós temos alguns números, e alguns deles estão circulados e outros não. Então, a primeira coisa que você vai observar é quem está circulado e quem não está. O que é circulado? É quando nós temos um círculo, uma bola, uma esfera, né? Rodeando esse número. E a tia trouxe aqui um exemplo. Nós temos aqui quatro números, quatro composições de números, o 14 e o 14, o 32 e o 32. Então vamos entender. Desse número aqui, 14, qual está circulado? O primeiro ou o segundo? O que está circulado, tia, é o segundo, porque ele tem um círculo ao redor. Então isso é um número circulado. O 32, quem está circulado, o primeiro ou o segundo? Tia, aí é o primeiro, porque o primeiro tem uma círculo ao seu redor. Então é isso que vocês irão procurar na questão 6. Quem são os números que estão circulados? Tudo bem? E agora ele pede para você, agora faça o que se pede com os números circulados. Agora o bicho vai pegar. Não, a tia vai explicar o que é para vocês fazerem. Letra A, você vai escrever escreva-os em ordem crescente e por extenso. O que é ordem crescente, professora? Não lembro. A gente vai pegar aqui alguns palitos. Na mão da tia tem um, dois, três, quatro, cinco. Vou deixar cinco. Tenho cinco palitos. Eu vou colocar eles em ordem. Ordem crescente. Ordem crescente é quando a ordem, ela vai crescendo, ó. Percebam que eu tenho um, o dois já aumentou, o três aumentou um pouco mais, o quatro e o cinco, ó. Percebam a diferença. Então, ordem crescente do menor para o maior. Então, se eu tenho ordem crescente, eu vou começar do zero, né? Um até o número que estiver na minha frente. Então, sempre eu vou começar do menor para o maior. Isso é ordem crescente. É a ordem que está crescendo. Crescente, crescendo. Beleza? Então, vamos lá. Então, dentro desses números circulados, qual é o menor número que você encontrou? Aí, você vai colocar ele na alternativa A. Eu vou dar o exemplo da primeira. O menor número que tem aí é o 26. Então, você vai escrever o nome desse número, escrever por extenso. Lembra o que é escrever por extenso? Escrever o nome do número. Então, você vai colocar na frente 26. 26. Viu como é fácil? Então, você vai procurar depois do 26, quem é o um pouco maior do que o 26, depois do 26, até chegar na letra H.
Então, ordem crescente, não que seja um atrás do outro, mas que seja qual o maior valor depois do 26. Depois do 26, qual o maior valor? E até você encontrar o maior valor possível dentro, né, dos números circulados. Tudo bem até aqui? Então vamos lá. Na letra B, agora decompõe os números em ordem crescente. Você também vai decompor, mas você vai pegar a ordem crescente. No caso, eu já tenho a ordem lá seguida, né? Mas você vai apenas decompor. No caso, o meu menor número que eu encontrei foi o 26. Vamos fazer aqui a demonstração do número 26. 26, eu vou pegar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem uma dezena aqui. Ui, caiu. Uma dezena. A gente vai separar essa dezena aqui. A gente vai contar mais uma dezena. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A gente pegou mais uma dezena. 10 mais 10 dá quanto? 20. Então, eu vou juntar. 20. Porque eu tenho duas dezenas, né? 26. 20 mais quantas unidades? Mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pegou certinho. Então, eu tenho no primeiro quadrinho, você vai decompor, você vai colocar 20 mais 6. E você vai fazer isso com todos os números que você tem até a letra H. Tudo bem? Já tem a ordem crescente, você vai apenas colocar quantas dezenas e quantas unidades esse número tem, tudo bem? Muito simples. E a questão da página 51, a sétima, vocês têm aí três crianças: Roberto, Camilo e André. Percebam que eles estão jogando cartas. Nós temos aí Roberto com as cartas verdes, Camilo com amarelas e o André com roxas. E ele vai perguntar quantas figurinhas Roberto tem. Nós temos aí, temos a quantidade de cada um, tudo bem? Então você vai fazer a soma, você vai contar e depois você vai preencher o que se pede cada uma, tudo bem? Letra B, escreva usando algarismos o número de figurinhas que Camilo tem. Letra C, agora decompõe o número de figurinhas que Camilo tem. Decompor, contar quantas dezenas você encontrou, mais quantas unidades. Beleza? Até aí tudo bem. D. Decompõe o número de figurinhas que André tem. Você vai ver quantas figurinhas André tem. Você vai decompor quantas dezenas e quantas unidades. Escreva por extenso o número de figurinhas que André tem. Então, o número que você encontrou na D, você vai escrever ele por extenso. Escrever o nome do número. Letra F. Quem tem mais figurinhas? Então, de acordo com a contagem, né, que tem aqui de cada um, você vai dizer quem tem mais figurinhas, se é Roberto, Camilo ou André. E por último, letra G, quem tem menos figurinhas. Você vai colocar se é Roberto, se é André ou se é Camilo. Quem tem menos figurinhas. Então, relembrando mais uma vez, ordem crescente do menor para o maior. Isso é ordem crescente. Tia, mas existe a ordem decrescente? Sim. A ordem decrescente, eu já tenho do maior para o menor. Ela vai decair, ela vai decrer, né? Decair. Então, ela vai diminuir. Então, sempre quando vocês ouvirem esses nomes, crescente de crescer e decrescente de cair, de diminuir. Beleza? Até aqui tudo bem? Então, uma atividade que vai hoje para vocês, para casa, é a página 50 e a página 51. Tudo bem? E logo em seguida a tia irá fazer a correção juntinho com vocês, tudo bem? Então, peça uma ajuda se caso vocês precisarem. E qualquer dúvida, né? Eu estarei aqui à disposição de todos, certo? Tenham todos uma ótima tarde de quinta-feira. Que tenhamos um final de semana abençoado. E que nós voltemos logo, que a tia está com muita saudade de vocês, certo? Então, bons estudos. Tchau, tchau. Beijos. Tchau, até a próxima!